ficar. Estamos aqui no 75º Campeonato Nacional da Arqueologia. Este ano o encontro também foi brindado com a organização deste certame. Estamos a organizá-lo com o Oratório de Ribadejano, em conjunto com a Secção Oratória da Sociedade Colombófila de Riachos. Penso que temos aqui um sítio agradável para vir passar o fim de semana. Uma parte do fim de semana, temos aqui 4.700 aves, de 306 produtores do país todo, e são as aves de melhor qualidade que existem no país, portanto este é o campeonato nacional, é a prova mais importante do calendário nacional. Este ano aparece os riachos com a fazer parte da organização. Sim, com certeza, já não é a primeira vez que riachos entra num evento deste, ou a nível nacional, ou a nível distrital ou regional, já não é a primeira vez que faz este tipo de evento. Temos o prazer de trabalhar com o Cor ou com qualquer outro clube, já estamos na Avista em Santarém. Pronto, temos sempre abertos e nossa disponibilidade para ajudar qualquer clube, seja onde for. A exposição vai estar aberta ao público quando? A exposição vai estar aberta ao público 9, 10, 11 do corrente mês, claro. Portanto, para além disso, há um programa para as escolas aqui do concelho e da região, não é? Ultimamente foram convidadas as escolas, diretamente com o convite próprio da organização entregue pessoalmente. Estamos a aguardar que amanhã, que é o dia reservado a elas, apareçam. Já temos a confirmação de que uma escola de Tomar, que é o TIR, estará presente amanhã às 10h30, as outras podem aparecer. Estão convidados. O que é que esperam deste certame? Um êxito e a perspectiva de poderem vir a organizar um novo campeonato nacional? É sempre bom e a perspectiva é sempre grande. A gente, quando faz um evento, pensa sempre mais. A nossa maneira de pensar nesta parte da ornitologia é sempre mais. Hoje a gente está a correr bem, a exposição está a um bom nível, estamos a trabalhar bem e temos conscientes daquilo que estamos a fazer e queremos melhor. Alguma mensagem queiram deixar aos leitores do Entroncamento Online para, no mínimo, visitarem a exposição? A mensagem é mesmo essa, é visitem a exposição, vale a pena e, como eu disse ali na abertura oficial, todas as aves que se encontram aqui expostas são aves criadas em cativeiro e isto é um trabalho de proteção da natureza. Portanto, venham connosco visitar a exposição, venham ver a natureza que é criada em cativeiro.